Fica puto, fica, fique, cara! Fuck you, buggers! Yeah, tá fig na tá, muito assim já. É, se você fica em tatu, você não quer ficar? Hã? Se você fica em tatu? Mas fica, se tu não andas por cima. Na calçante que tu não andas por cima, para onde é que fica?